Olá! Olá! Entra no ar agora mais um programa Comando de Greve, o seu programa da corrente Educadores em Luta, dedicado à luta dos professores do estado de São Paulo e de todo o país contra o crime da volta às aulas. É nosso programa de número 16 e você acompanha por aqui os principais acontecimentos de hoje da mobilização no nosso programa, que destaca a farsa da chamada fase vermelha, que na realidade é a farsa vermelha, e a necessidade de manter e ampliar a greve diante da ofensiva e da alta taxa de infecção e mesmo de mortalidade de professores, trabalhadores em educação e estudantes nas escolas reabertas no estado de São Paulo. Então, você que está chegando por aqui para acompanhar conosco, assistindo ao vivo ou na reapresentação, nosso programa acontece sempre aqui um pouquinho depois das 8, né? Enquanto durar a luta dos professores, enquanto, né, os professores não derrotarem a política criminosa de Bolsonaro, Dória, Covas e Companhia Limitada, de fazer voltar às aulas, né? Vai haver aqui, vai seguir o nosso programa para levar adiante essa luta, e ainda mais nesse momento importante que os professores da rede estadual de São Paulo e da rede também, como também da rede municipal, estão em greve contra essa política criminosa. Bom, como a gente sabe, ontem o governador de São Paulo, assim como o prefeito da capital, anunciaram aí que a partir de sábado, do próximo sábado, São Paulo vai entrar na fase vermelha. Essa política gerou aí uma enorme reação, né? Uma vez que o governo anunciou o fechamento de tudo, né? Mostrando o caráter farsesco da medida, como várias outras que vêm sendo adotadas pelo governo. O governo anunciou que vai fechar bar, que vai fechar restaurante, que vai fechar parque, que vai fechar aí um monte de coisa, mas que as escolas, né, que foram transformadas nas últimas semanas em verdadeiras câmaras de contaminação, as escolas vão ser mantidas abertas, né, contra a política criminosa do governo. Então, ontem já houve manifestação, acho que nós temos imagem aqui dos professores aqui da capital, foram até a prefeitura protestar contra essa medida, né? Nós tivemos aí no dia de hoje, não vamos mostrar daqui a pouquinho, mais na frente, nós vamos falar também dos protestos que aconteceram no dia de hoje, né, quando os professores foram até a Secretaria de Educação para lembrar os mortos e se manifestar mais uma vez. Bom, houve manifestações aí da parte de muitos setores, né, mas eu destaco principalmente a reação dos pais, né? A revolta, o descontentamento é geral, há uma redução aí da presença dos alunos nas escolas, né, diante do que a medida é sem pé nem cabeça. O governo e o secretário, o criminoso secretário da Educação do Estado de São Paulo, ele que já foi ministro da Educação do Dória, né, gente boa não é, né, para participar, participou lá do governo do Dória, desculpe, do Temer, do Michel Temer, do Fora Temer. Né, participou do governo do Temer, com aquele governo que aprovou aí o congelamento dos gastos públicos por 20 anos, né, e as consequências nós estamos vendo agora, nesse momento. Então, ele veio lá do Amazonas, foi secretário de Educação lá no estado, foi ministro do Temer, e agora o Rossielli, que tenta se passar por bom moço, fez aí um monte de demagogia, dizendo que as escolas vão permanecer abertas para atender aos mais carentes. Né, se o governo quisesse fazer isso, era só atender aí as reivindicações da população, por exemplo, né, distribuindo aí cestas básicas para todos os estudantes das escolas públicas, né, que estão afetados pela pandemia, para todos aqueles que necessitassem, que reivindicassem, até porque o governo está economizando dinheiro da merenda. O governo cortou, e o secretário de Educação, com essa que faz essa cara de bom moço aí nas entrevistas, cortou metade dos funcionários, por exemplo, contratados até da área de limpeza, no momento que seria necessário ter uma atenção maior,
né, a questão da higienização e da limpeza das escolas, não há a menor condição de funcionamento das escolas, é uma política criminosa, e nós vamos falar aqui hoje, né, das quase 100 pessoas mortas, vamos citar, inclusive, como uma homenagem, vamos falar de todas elas. Então, é preciso denunciar essa política, né, profundamente criminosa, né, levada adiante aí pelo governo. Produção, eu estou vendo que a imagem está parada lá no site. Não sei se tem algum probleminha, ou é aqui, de repente é do meu computador que não atualizou a imagem. Bom, mas a gente segue por aqui. Eu queria agradecer a vocês que já estão, saudar o pessoal que já está presente no chat conosco, né, acompanhando aqui a nossa transmissão, né, e dizer a vocês que compartilhem aí o link do nosso programa e do nosso canal, né, nas redes sociais, né, para chamar o pessoal. Mande também aí nos sites, dos grupos, você que é professor, né, você que é trabalhador da educação, mande no, nas páginas das escolas, né, das escolas, que você trabalha, que você tem acesso, dos pais de alunos, né, para compartilhar aqui a informação, a luta, né, importantíssima que os professores, que os trabalhadores da educação estão levando adiante, nesse momento, né, contra, né, a política criminosa do governo do estado de São Paulo de manter abertas as escolas, inclusive no momento que determinou. Nós temos aí mais de 500 mortos por dia, né, o país está chegando perto da marca de 2 mil, recorde de casos, nas UTI, né? Uma situação aí totalmente fora de controle, né? Totalmente, uma situação em que não há mínimas, o Estado não se preparou, né? Não há condições de atendimento à população, as UTIs e os hospitais estão lotados. O governo que fechou os hospitais de campanha, né? E nós já dissemos várias vezes aqui, os hospitais de campanha eram para fazer campanha eleitoral, né? E por isso eles, muitos casos, né, como houve denúncias aí em várias regiões do país, para fazer caixa de campanha, né, com hospitais sendo construídos, pagos para iniciativa privada, sem muitas vezes serem sequer utilizados. Bom, os hospitais foram fechados e agora o governo faz demagogia, que vai atender a população, vai criar leitos em qualquer lugar, no corredor dos hospitais, aonde ser possível, mostrando evidentemente a política criminosa do governo, né? As declarações demagógicas, o governador de São Paulo fez ontem, declarações totalmente que mostram aí toda uma demagogia diante da situação, né? E vocês estão vendo aí a imagem do governador junto com a imagem, né, do protesto realizado ontem pelos professores, os trabalhadores da educação da capital, que foram até a prefeitura, protestar, foram à Secretaria de Educação e também à prefeitura, né, protestar contra essa situação para lá de criminosa. Bom, seguindo aqui na nossa pauta do programa do Comando de Greve de hoje, bom, eu queria hoje nós vamos destacar aqui um tempo para um assunto muito importante, né, que é, bom, depois de um estudo aí nas redes sociais aí, nós temos aí uma lista parcial dos mortos pela reabertura das escolas. E os dados são alarmantes, né? Porque na medida que os dados houve aí uma concentração, né, de dados compilados aí das informações dos sindicatos e das redes sociais, nós temos aí quase 100 pessoas mortas como resultado da reabertura das escolas. São as vítimas de Dória e de Covas, como mostra aí a imagem do boletim, Educadores em Luta, que a produção está colocando aí para gente, né? E que eu queria, bom, mas eu queria, como uma denúncia e também como homenagem, ler aí o nome, desses trabalhadores, em sua maioria são trabalhadores da educação, professores, né, das mais diversas regiões do município e do estado, aqui de São Paulo, né? Então, eu vou lá, vamos lá. A lista é longa. A produção vai colocar aí algumas imagens, algumas pessoas. Não dá para a gente não tem a imagem de todos. Muitos aqui nós já relatamos, aí mostramos nos últimos dias.
né? Mas eu queria ler para vocês aí, também como uma forma de homenagear aí num momento muito importante em que nesta sexta-feira tem a Assembleia dos Professores do Estado, e é importante de lembrar aí o motivo da nossa luta, né? Os professores vão à luta contra essa política criminosa, contra essa situação que está levando à morte, né? A essa altura, mais de uma centena de pessoas, né? Porque o que nós vamos ver aqui é uma lista parcial. Sandra Sampaio, Escola Estadual Dario Monteiro de Brito, no Itaim. Teresa Atori, também do Itaim. Natanael da Vila Curuçá. Cláudio Lopes Ferro, de Itaquá. Meire Santana, da Escola Estadual Professor Vitório Américo Fontana. Luzia, da EMEF João Frazolim. Ana Cláudia. Fábia Negre, da Escola Estadual Vilma Maria. Valdemar, da EMEF Humberto de Campos. Roselene Rodrigues. Ana Hilário, da DRE Butantã. Raquel, da SEI Leãozinhos. José, da Escola Estadual Carlos Gomes Cardim, em Diadema. Cristiane Machado, da EMEI Maria Aparecida Godoy Ramos. Valéria, AD, da EMEF Gestão Moutinho. Vera Esquis, da EMEF Amadeu Amaral, da Penha. Cláudio, da EMEF Carlos Augusto, inspetor de alunos. Professora da Escola Estadual Nossa Senhora Aparecida. Professor Salvador, da Escola Estadual Jardim Beatriz. Professora Luzia, professora Beta, Escola Camilo, em Mogi das Cruzes. Professor Afrânio Santos de Melo. Professor Zoroastro, da Escola Estadual João Ramalho. Professora Cida, ex-diretora no Eudoro Vilela. Professora Dri, da SEI Parque Botu Russo. Gislaine Santo, professora de informática de Diadema, da ETEC Juscelino Kubitschek. Débora Concórdia, coordenadora da SEI Jardim Capela. Guamá Jacu ATE, da EMEF Milton Ferreira, da Capela do Socorro. Professor Luciano, da Escola Estadual Douglas Teixeira Monteiro. Professor Luiz Henrique, da EMEF City Caraguá. Professora Elvani, da Rede Estadual. Professora Daniele Fortunato, geógrafa da Zona Norte. Professor Onofre, da Escola Estadual Dom Pedro. Professor Benedito Galovotti, da Escola Estadual Laurinda. Professor Lenine. Professora Marisa, da EMEF Maurício Simão. Professor Roque, de História, da Escola Estadual Aires Neto. Osana Pimentel. Sandra, da Isaltino Melo e Manuel Borba Gato. Professora Fátima, dirigente sindical da PEOSP. Professor Flávio Reginaldo Rocha, Escola Estadual Fádio Aidar. Rita Casimiro, de Diadema. Professora Odilon, da IMF João Dória. Tânia, da Escola Estadual Eulália Silva. Luiz Carlos Biloto Filho, da Escola Estadual Vereador Walter. Professora Solange Tossetti, da IMF Armando Salles de Oliveira. Professor Luiz, da IMF Paulo Nogueira Filho. Como vocês veem, tem dados diversos, alguns nomes não tão completos, são informações colhidas nas redes sociais, no levantamento das escolas. E tem mais, professora Rosângela Soares Lisas, da EMEF Oswaldo Quirino Simões, professor João César Pinheiro, professor de geografia na rede municipal e estadual, professora Célia Neves, da SEI, Célia Pérez Su Inga, professor Valmir Bastos, EJA, professor Suelen Cunha, professor Israel, diretor da EMEF, presidente João Pinheiro, professora Tânia, da EMEF Juarez Távora, professora Jucimere de Souza Bispo, professora Leda Simplício, diretora Beatriz, diretora Maria Beatriz Lana, da Escola Estadual, professor César Iasigi, professor Michel, de Palmira, da Escola Palmira, São Bernardo. Professora Rosimeire, da Escola Estadual Walter Fusco. Professora Gibean, da Escola Estadual Mário Manuel. Professora Maria Rosa Sacha,
da Escola Estadual e Tiro Mútuo, colégio, e do Colégio Pinheiro. Joel Nunes Lorena, da ITEC Cidade Tiradentes. João Vitor, da MF Jardim Eliana, MF e da MF Jardim Ciplamar. Professora Ellen Leal, Rede Estadual de Franco da Rocha. Professora Ana Cleonice, da IMEF Jardim das Laranjeiras. Diretora Janina, da IMEI Anhanguera. Diretora Conceição, SEI Jardim Souza. Sidney Paixão Antunes, arte, educador e produtor. Professora Sanda, diretora em Guarulhos Norte, ex da Prefeitura Municipal de São Paulo. Diretor Abdias, da Rede Estadual. Davi Barbosa da Silva, da Coronel Jardim São Vicente. Professora Cláudia, da Escola Estadual Jardim das Rosas. Professora Talita, do CEL EMEF Caminho do Mar. Professor Antônio César Pereira, da Escola Estadual Professor José Maria Pérez Ferreira. AT Fernando Donizete Claudiano, do CEL Formosa. Professor João Carlos Nascimento, da ETEC Guaianazes. Professora Roberta, supervisora da Prefeitura de Diadema. Professora Sara Tavares, da MF Mário Schomberg. Regina Aparecida dos Santos Tomás, da Escola Estadual Professora Luísa Hofsen. ATE Danísia Aparecida de Almeida, da MF Imperatriz Dona Amélia. AVE Andresa Celso da Silva, da IMEF José Kaufmann. Professora Lúcia Hansen. Professora Rosane Maria Soeiro, da IMEI Berta Luz. Sérgio Augusto, da IMEF Eusébio Rocha Filho. Professora Vanessa, da Prefeitura de São Paulo. Diretora Gisele, da SEI Shalom. E professora Rosane, da Escola Estadual Visconde de Anhuma. Bom, está aí, né? Tá aí o professor coordenador Guilherme Augusto de Rebelo, né? Da Escola Estadual Geraldo Vieira, quer dizer, são dezenas de casos, quase só esses mencionados aqui são centenas, é quase uma centena. A eles, as nossas homenagens póstumas, mas principalmente a nossa luta, né, para evitar que essa situação continue a se expandir e atingir outros colegas da área de educação. A gente pede a você que compartilhe esse vídeo, compartilhe o nosso programa, né, para divulgar entre os colegas, para divulgar entre os pais, que não se trata, né, não se trata de conversa fiada. É a morte chegando e chegando pesado. Vocês viram uma lista de trabalhadores da educação, mas nós temos também já dezenas de casos entre estudantes. Nós mostramos aqui ao longo da semana, né, jovens de 13 anos, pré-adolescentes, né, falecidos aí pela Covid, pela política criminosa do governo, né? Diante dessa situação, é necessário impulsionar a luta, né, levar adiante a mobilização dos trabalhadores. Então, a gente pede a você que participe conosco dessa mobilização, né? Você que está nos acompanhando aí, divulgue o link aí nas redes sociais. Né, mande aí para os amigos das escolas, compartilhe no site aí da escola, né, essa relação muito triste, né, que mostra isso em apenas 3 semanas. Nós estamos entrando aí na fase ainda mais crítica dessa situação, porque a pandemia vem se alargando, vem explodindo em todos os setores. Né, muita gente fala, ah, mas não é só nas escolas. Obviamente não é só nas escolas, infelizmente. Não é só nas escolas, mas é preciso evitar essa situação. Né? O governo criminoso, inclusive, aprovou há pouco tempo atrás uma mudança na legislação estabelecendo a educação como uma atividade essencial para obrigar os trabalhadores, tentar obrigar os trabalhadores da educação a trabalhar numa situação como essa que nós estamos vivendo. Né? Uma política para lá de criminosa, que não leva em consideração primeiro os próprios profissionais da educação, as crianças, os familiares, né, porque os casos são muitos da contaminação, da circulação do vírus, e esses vírus estão sendo levados também
da mesma maneira que eles são trazidos de casa para a escola, né? Eles são levados da escola para as casas, para os lares, inclusive pelas crianças, né? Que em sua esmagadora maioria, como uma pesquisa feita na prefeitura de São Paulo no ano passado, mostrou que mais de 70% das crianças que haviam se infectado pela Covid eram assintomáticos. Quer dizer, não manifestavam os sintomas da doença, né, mas tinham o vírus e compartilhavam o vírus com outras pessoas. Então, essa situação nas escolas é uma situação de propagação, né, de disseminação dos vírus, não só entre os trabalhadores da educação, o que já seria motivo para suspender a vida de uma pessoa, de um único colega, de um único trabalhador da educação, já seria motivo para suspender o trabalho nas escolas de todo o estado. Mas aqui nós estamos falando já de mais de 100 mortos, de mais de 3 mil contaminados, infectados, né? No site do Sindicato dos Professores Estadual, a PEOESP, já são contabilizados quase 2 mil casos em mais de 900 escolas. No site do CIPEM, dos professores, dos trabalhadores da educação da Rede Municipal de São Paulo, já são mais de 400 casos. Há também os casos das redes, das escolas públicas e das redes municipais, né, dos municípios que adotaram a mesma política criminosa do governo Dória de manter as escolas abertas. Bom, nós vamos em frente. Eu vou para o ponto final aqui do nosso programa, que é convidar vocês, né? Amanhã é dia de assembleia, né? É dia de. A partir das 10 horas da manhã acontecem as assembleias. Ah, não, antes disso, desculpem. Eu queria aí ver se a produção tem umas imagens do ato realizado no dia de hoje, né? Para a gente mostrar aqui para os nossos amigos. Hoje, primeiro queria destacar aqui a nossa posição profundamente contrária a uma posição adotada hoje pela direção do sindicato, né? Que foi o fato de que nas assembleias da categoria foi aprovado que nós repetíssemos o que foi feito na semana passada, com um enorme impacto, né? E num momento da maior importância, que era a realização de uma caminhada, né? De uma passeata, de uma caminhada até a Secretaria de Educação, sem consultar a categoria, passando por cima da decisão da assembleia, a diretoria comunicou na véspera do dia de hoje, no dia de ontem, na véspera da realização da atividade, que a passeata seria transformada, a caminhada seria transformada numa carreata, né? Alegando aí medidas sanitárias sem pé nem cabeça, por vários motivos. Primeiro, que havia uma decisão da categoria, do órgão supremo da categoria, que é a sua assembleia. Em segundo lugar, queria destacar que tem alguma coisa que faz bem contra a Covid é tomar sol, né? Na semana passada, os professores foram às ruas, fizeram uma caminhada bonita, combativa, sob chuva. Ontem, hoje tinha um sol forte, né? Pode colocar as imagens aí, produção, né? Porque muita gente caminhou como nós, né? Não aceitamos essa imposição e caminhamos, né? Em segundo lugar, que muita gente, que inclusive na assembleia e gente da diretoria, que não queria a caminhada, também não foi para a carreata. Na hora H, não apareceu, né? Adotando a política que tem sido muito comum nessa greve, de setores da diretoria do sindicato, como do PSOL, principalmente, que estão contra a mobilização, vem defendendo contra a greve, né? Adotando a política criminosa que, de fato, serve aos interesses do governo do estado de São Paulo, serve ao Bolsonaro, ao Covas, aos inimigos da educação e do ensino público. Então, eu queria deixar aqui o protesto de educadores em luta, que nós vamos levar amanhã para as assembleias regionais, né? Queríamos convidar vocês, todos os professores da rede estadual, a participarem das assembleias. Se você não tem um link, entre nas páginas, nossa página lá no Facebook, no WhatsApp, entre em contato com a sua subsede, exija o link, né, para participar da assembleia, para ter informes da situação da greve, para votar as deliberações, né? É hora, né, de, ainda mais diante da farsa estabelecida aí pelo Covas, é hora de reforçar a mobilização, é hora de reafirmar a greve, né? Nesse momento, cresce o apoio dos pais que estão compreendendo a gravidade da situação, diante de uma situação que nós temos quase 2 mil mortos por dia no país. Então, é hora de reforçar e passar por cima, né, da orientação
capituladora, reacionária, de setores que se movimentam quando se trata de defender os seus próprios interesses nas eleições. Mas que quando se trata de defender os interesses dos trabalhadores, eles, ó, não aparecem. É preciso denunciar essa política covarde, né, de setores que se dizem de esquerda, radicais, mas que na hora H correm fora da luta dos trabalhadores. Nosso programa vai ficando por aqui. Amanhã a gente volta com um informe com a cobertura das assembleias. Amanhã também, queria lembrar vocês, tem uma importante atividade às 10 horas lá na Avenida Paulista. Você que é aposentado, que é servidor público, professor ou não, né, seja você do judiciário, da área da saúde, amanhã, às 10 horas, os aposentados vão realizar um protesto contra o roubo das aposentadorias, né, levado adiante aí pelo governo do Estado com a reforma da Previdência, que está levando aí até 20% de desconto dos salários dos aposentados, que depois de contribuírem a vida toda, agora estão sendo roubados aí pelo governo Dória e pela reforma da Previdência. Então, amanhã, com você, companheiro aposentado, a partir das 10 horas no MASP, protesto dos aposentados contra a reforma da Previdência, né, contra o roubo das aposentadorias e das pensões. Né? Então, compareça aí ao MASP a partir das 10 horas e você, da rede estadual, participe das assembleias, né, venha reforçar a mobilização, venha participar das atividades dos comandos de greves com educadores em luta para levar adiante a luta da categoria. Um abraço e até amanhã com mais um programa Comando de Greve.